vídeo novo aí no nosso canal Rafa Rezende. Pessoal, para quem acompanha o nosso canal aí há mais tempo, lembra dessas prateleiras que eu tinha feito aqui, ó, para poder colocar nossas plantinhas. Tá vendo? Essa altura que eu comprei, pé de pimenta. A gente tinha feito essas prateleiras aqui para poder colocar nossas plantinhas, só que aqui tá pegando mais o sol da parte da tarde. E eu tenho percebido que o sol da manhã tá sendo melhor para nossas plantas. Olha só para você ver como tá essa muda de tomate. Com poucos dias que ela tá aqui, ó, as nossas plantas estão ficando muito mais viçosas, estão vendo? Principalmente a parte de horta, o hortelã. Eu tentei colocar aqui couve, cebolinha e algumas coisas não deram certo. Morango. E tudo por causa do sol, da iluminação, que é muito baixa aqui na parte da manhã. E essas coisas de horta precisam muito de sol, de no mínimo aí umas 5 horas de sol. E aqui deve bater umas 2, 3 horinhas só. Aí para tentar fazer um teste aí antes de mostrar o que eu fiz para vocês, eu comecei a colocar nossas plantinhas lá na janela da cozinha. Inclusive o próximo corte já desse vídeo aí que você está assistindo, a gente já vai mostrar lá para vocês como que está pegando sol lá e o porquê que eu resolvi passar nossas plantinhas de horta para lá. Até nossa suculenta, pessoal, olha, elas estão muito mais saudáveis colocando elas no sol da manhã. Olha para você ver essa daqui como é que tá linda. A gente está deixando ali no solzinho da manhã. Estão ficando super bonitas. Então eu já vou ali para onde eu vou colocar elas agora para mostrar para vocês. Então, gente, o lugar novo que vai ficar nossas plantinhas vai ser aqui, ó, no meio das alturas. Estão vendo aqui? Aqui já tem umas coisas que eu já fixei aqui, ó. Tá vendo? Olha só para você ver o solzinho que bate aqui agora. Eu tava pondo minhas plantas aqui em cima, aqui, ó. E elas me deram uma resposta super positiva. Estão muito mais bonitas, muito mais saudáveis. Aí eu vou mostrar pra vocês a jardineira que eu fiz aqui, pessoal. Ficou 10. Então, pessoal, nossa jardineira vai ter aí, ó, um comprimento de 1,80 m. Eu comprei essas madeirinhas aqui, ó. Isso aqui, para vocês quiserem se inspirar aí, se vocês se inspirarem nessa ideia e quiserem comprar um material parecido, isso aqui é poleiro de passarinho, ó. Onde eu compro meus negócios para minhas calopsitas, o cara lá vende esses poleiros, esse poleiro mais fino e esse poleiro mais grosso. Aí eu comprei e vou fazer uma cerquinha aqui para poder aparar os vasos de planta. Aí eu vou mostrar pra vocês aí como que vai ficar aí, pra vocês terem uma ideia. Então eu vou começar serrando essas madeirinhas. E já aí daqui a pouquinho vocês já vão ver como é que vai ficando aí. E aí, pessoal, acabei de fazer nossa jardineira. Olha só como que ela ficou. Tô pensando aqui que eu acho que vou pôr mais uma madeirinha dessa aqui, ó. Mais uma madeirinha dessa daqui aqui, ó. Acho que vai ficar mais resistente. Mas a ideia é essa aí, galera. Tá vendo aí? Então, gente, nossa jardineira ficou assim, ó. No último corte aí do vídeo, tava só com essa daqui do meio, né? Então eu coloquei mais quatro madeirinhas dessa daqui pra ficar mais resistente. Agora sim, ó. Aí aqui vai ficar faltando agora só dar uma lixadinha nela, passar um verniz, porque ela vai ficar no tempo, né? Mas aqui vai dar pra mostrar pra vocês aqui como que ela vai ficar lá fora. Eu vou colocar ela lá fora lá agora, pra vocês verem como que ficou. Ficou show de bola, viu, galera? Gente do céu, olha só como é que ficou esse trem.
Não é porque eu fiz não, mas nó, galerinha, eu gostei demais dessa jardineirinha que eu fiz, ó. Nossa, eu tô muito feliz, galera. Tá vendo? Aí depois eu ainda vou colocar um ganchinho aqui, ó. Vou colocar um ganchinho aqui e vou subir uma corrente, prendendo lá em cima da janela pra ter mais uma segurança. Mas olha só, galera. Estão vendo aí? Então vocês já ficam aguardando aí, pessoal, que aqui eu já vou começar a plantar daqui a pouco. A gente vai colocar umas mudinhas aqui de horta e tal. Então aí, se vocês quiserem ir aguardando pra gente poder plantar junto, a gente vai começar a colocar tudo aqui. Tá bom? É, aqui vai ficar muito, muito, muito melhor de colocar as plantinhas de horta. E eu espero que vocês gostem. Beleza? Então, pessoal, só voltando aqui para poder fechar esse vídeo com vocês, queria explicar o porquê que eu fiz aquela jardineira lá na frente. Então, já naquela jardineira lá na frente, a gente vai deixar só mudas de horta, que precisa de bastante sol, principalmente o sol da manhã, que a gente viu que teve uma resposta melhor, né? Então, no próximo vídeo aí a gente já vai plantar algumas mudas. E já conversando um pouco mais sobre a luminosidade. Inclusive, uma inscrita nossa aí, que acompanha nosso canal, a Ana Paula, ela mandou uma mensagem pedindo uma sugestão de vídeo sobre isso. Já era uma coisa que já estava programada para poder fazer. Só que eu tinha que aguardar, né, pessoal? Eu queria ver se eu ia ter uma resposta boa com o sol da tarde. E infelizmente eu não tive. Algumas mudinhas aqui morreram, como a de cebolinha. O morango, o próprio hortelã mesmo, que agora está super viçoso, ó, colocando lá no sol da manhã. Aqui em casa não estava vingando no sol da tarde. O tomate sobreviveu, mas ele dava uns tomatezinhos muito minguado, e colocando ele lá no sol da manhã, ele está muito mais viçoso. Olha só para você ver. Então aqui nessa parte dessas prateleiras aqui, ó, eu vou deixar somente as flores. Aqui vai ficar só o anturo, comigo ninguém pode. Eu conheço essa daqui como a Jade, mas a minha sogra falou que ela tem um nome diferente. Depois eu coloco direitinho para vocês. A nossa era também, ó, eu gosto muito desse cantinho. Então a gente vai comprar mais flores para poder colocar aqui. A gente vai colocar mais flores para você também que tem um ambiente só de claridade. Vocês vão ter que investir mais em flores. Que a horta, infelizmente, tem que ser numa luminosidade mais intensa. E na claridade as flores vão super bem. Tá bom, pessoal? Então já fiquem aí para mais vídeos. Eu vou tentar colocar vídeo aí para vocês toda semana. Manter uma regularidade aí de toda semana colocar um vídeo novo. Então já fiquem aguardando. Quem não se inscreveu, se quiser se inscrever, se sentir à vontade de se inscrever no nosso canal, vai ser muito bem-vindo. Quem já é inscrito, muito obrigado. E quem está acompanhando o nosso canal aí, que também não é inscrito, muito obrigado também. Vocês são muito importantes aqui para o nosso conteúdo. Isso nos inspira muito. Tá bom, pessoal? Então a gente vai ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Um abraço e até a próxima. Valeu!